Segura, meu Brasil. Com certeza por aqui. O poeta dos caminhoneiros. Que nunca me deixaria. Jesus. É o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai a não ser pelo Filho. Vamos agradecer a Deus, hein? Pelas lutas, pelas conquistas, pelas vitórias. Ao povo aqui, Deus banha talento e simpatia pela rodovia, hein? Que Deus acompanhe aí até o destino final. Botando pressão de bonita forma, hein? Orcomênio Cargueiro correspondendo. Segurem as mãos. O vidro fechado e o coração apaixonado.